Boozer, estás aí? Boozer, se me ouves? Olha, o Schizo, ele tremou-me. Os Reapers, Boozer, estão a chegar. Avisa o Iron Mike. Ok, bora lá. Yeah. Raio desganiçada. Tenho que voltar para a minha moto. São tratados com crueldade e malícia. Temos de proteger a mente Luna de ser destruída por aqueles... Outros serão de Reapers do Carlos. Fode. Preciso da minha moto. É isto. Não devia ter ido na conversa do Skiz. Sou tão otário. Estava-se mesmo a ver. Como é que eu deixei o Skiz passar-me a perna? Juntamos-nos na ascensão. Thank you.
Os perdidos, aqui! Aqui, aqui! Para! Eu aprecio estas palavras. Eu dou cobertura! Cabrão do Jesse Williams. Do Carlos. Parasita de merda. O Jack não devia ter queimado a tatuagem, Jesse. Devia ter-te partido o pescoço. Quase lá. Boozer, campo de Lost Lake, escuto. O Schizo está a caminho. Com Reapers, estão a ouvir? Alguém me ouve? Raios partam Lost Lake, merda. Ali. Boozer, estás aí? Ricky, Camp Lost Lake, está aí alguém? Deacon. Sim, sou eu. Calma, espera. Deacon, Mike pôs o pessoal à tua procura. Ricky, os Reapers estão atrás do Boozer. Deacon, não. Ei, não disparem, é o Deacon. Where and Mike, mandou-nos procurar-te. Continuem! Eu distraio-os! Temos de voltar para o campo! Eu trato deles! Temos de os deter! Há mais! Não! Não parem! Continuem! Estamos quase! Vão para o portão oeste, ok? Para a ponte principal! Vou separar-me de vocês! Vou pela ponte pelotonal, pelo pântano! Se virem o Boozer, digam-lhe que os Reapers estão atrás dele, ok? Entendido! Ei, St. John! Boa sorte! Igualmente! Se virem o Schizo, matem-me esse filho da puta! Vais ficar bem. Agora ouve. Olha para mim. Estou à procura do Boozer e do Schizo. Conhece-os? Sabes onde é que eles estão? Eu não sei. Quero dizer, aconteceu tudo tão depressa. Eles estavam por todo lado. Eles, os Reapers, estavam por todo o campo a torturar-nos. Sim. Eles levaram o Jen, o Eric e o Clay. Ei, ouve, como é que te chamas? Nicole, sabes usar uma arma? Sim. Boa.
boa? Yeah. Ok. Vês aquela torre ali em cima? Preciso que vais para lá. Mantém-te agachada. Se algum Reaper vier por aqui, rebenta-lhe os cornos. Eu vou procurar os teus amigos. Ok? Vai. Certo? Ok, ouçam. Vão para o oeste, para a ponte pedonal. Ela está na torre de vigia. Vão lá e ajudem-na. Não quero mais Reapers a vir pelo pântano. Perceberam? És uma bênção. Eu estava a rezar tanto. Boa. Então vai. Vai! Ok, Nicole. Fiz a minha parte. Agora és tu. Eu fico com isto. Alguém? Descanse em paz. Ah, tenho de ir à enfermaria. Ela sabe onde o Boozer está.
Mas que merda! Larga. Por favor, não! Estão todos perdidos! Perdidos! Não, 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 não! Baixem as armas! O cessar-fogo! O cessar-fogo podem baixar! Acabou! Eu sei que não vinhas cá para fora. Eu ouvi alguém gritar e não os podia deixar morrer. Espera lá. Que raio foi isto? Acabou! O Iron Mike negociou um cessar-fogo. Espera, o quê? Que raio está a acontecer? Bora lá descobrir. Estás bem? Anda. Peço desculpa. Por tudo. Oh, porra, eu também. Mike, é tudo um grande mal-entendido. Eles só querem... Atacam o meu campo. Matam a minha gente. E tu chamas isso um mal-entendido? Os Mike violaram o pacto. Entraram no nosso território. Roubaram as nossas provisões. Seu mentiroso de merda! Mike, ouve-me. Eu fiz um acordo! Oh, porra! Ei, uou! Baixe as armas! Baixe as armas! Steno, calma! Ok, Skiz, eu quero saber que acordo é esse. Ai, Spartan, espera! Porquê é que não lhe contas? Espera! Conta-lhe como é que nos vendeste a eles. Mas o que é que tu queres de mim? Foda-se! Que merda, Skiz! É melhor contares-lhe ou eu corto o pescoço. Ok. Ok! Eu fiz um acordo com o Carlos. Ok? Mike, mas não era para entregar o campo, eu juro, era só eles os dois, ele e o Boozer, é só isso que ele quer, só eles. Sim, como é que está a correr esse acordo? Filo para salvar o campo, Mike, filo para resolver merdas, para recuperar o pacto que ele violou. Mike? Rick, é bom ver que estás vivo, mas deixa-o ir. O quê? Nick. Ok. Ok, então... O que ele disse é verdade? Fizeram um acordo? Só os perdidos mentem. Sim. É verdade. Ok. Ficam com o Dick. O William, os motards, ou o que querem que lhes queiram chamar, mas deixam Lost Lake em paz. Vão descansar em paz. Tem a minha palavra. Isso é qualquer coisa, não? A tua palavra. Oh, grandíssimo chefe dos Redmen! Ei, viemos com uma bandeira branca! É mentira! Isto é o meu campo! A minha gente! Tu não vens cá! Com uma bandeira branca manchada de sangue a exigir merdas! Comigo não! Não quero saber o que achas que eles fizeram. Nem porque é que os queres. Eu só sei que não os vais levar. Mike, por favor, temos um acordo. Não, o acordo é este. Carlos, e é o único que vais conseguir. Pegas na tua gente e põe-se a andar de Lost Lake. Ou morremos todos juntos. Aqui mesmo. E agora mesmo. O nosso pacto mantém-se. Como sempre. Pelo menos da minha parte. Grande filho da mãe! Usa! Muito bem. Acompanhe-nos para fora do meu campo. Ouve. Isto não fica assim, Carlos. Descende, irmão. Dick, deixa-o passar. Deixa-o passar! Olha, eu só quero dizer... Prendam-no imediatamente.
Que se foda isso. Nós tratamos... Larguem-no! Eu ando sempre a tentar ensinar-vos. Mas vocês não me ouvem! Não é assim que fazemos as coisas aqui. Nós não negociamos vidas, nem assassinamos pessoas a sangue frio. Tirem-no daqui. Larguem-me. Vamos dar-lhe um julgamento justo, como pessoas civilizadas. E ele vai ter aquilo que merece. Não estou arrependido, Mike. Não estou. Porra, eu tentei. Tentei salvar este campo. Os Reapers não vão parar. O Carlos não vai parar. Ouviste? Não vão parar! Sabes quem era aquele? O Jesse. E a ser líder de uma seita durante o fim do mundo não chega para o manter ocupado. Também está à procura de vingança. Aquele filho da puta de merda! Aposto que já sabe de nós há algum tempo. Aquela noite no Crazy Willis não foi um ataque de Reapers qualquer. E o Skizo ia vender-nos a ele? Onde é que o prenderam? Eu vou encontrá-lo e partir-lhe a merda do pescoço! Não, espera. Esquece o Skizo por agora. Junta ao teu equipamento, molotovs e toda a munição que conseguires. Espera, qual é que é a tua ideia? Já sei que não pode ser não boa. É nada boa, mas vamos fazê-lo na mesma. Vou buscar os explosivos à estalagem e o cordão detonante à cabana do Skizo. Vai ter à ponte. Te explico tudo pelo caminho. Ei, estás na boa com isto, mano? Sim. Ah, sim. Sim, Ricky, estou aqui. Olha, não tenho tempo. Mas o que é que aconteceu? Acabei de ver o Skizo ser preso e... Sim? Boa. Vá, não tenho tempo para falar. E o Carlos e os Reapers foram-se embora. Depois de tudo o que fizeram. Sim? Boa. Fala com o Iron Mike sobre essa merda. Ok. Mas preciso falar contigo. Não quero que faças nada. Olha, Ricky, já estás a falar comigo. Cara a cara, Dick. É importante. É sempre importante, Ricky. Olha, tenho de ir. Deacon, espera! Desculpa, Ricky. Falamos mais tarde, ok? Deacon termina.